bota milho campana nesse programa da gente. Se somos dois guerrilheiros, cada qual o mais valente. Portanto, começa agora nossa guerra de repente. A luta daqui pra frente no campo da inspiração. As violas são as armas e os versos são munição. E só dá pra matar a saudade se acertar no coração. Você é como um irmão, mas vai que esse irmão surta. Eu fico como um agente, olhando o ladrão que furta. O diabo é quem vai mexer em onça com vara curta. Nossa tropa não encurta e nem é de sofrer revés. O soldado experiente obedece aos coronéis. E ninguém briga com trinchete e com bomba perto dos pés. Só posso mexer meus pés depois que eu me concentro. Na dúvida eu fico parado, tendo certeza que entro. Não boto mão em buraco sem saber o que tem dentro. O programa é epicentro que dá vida a essa guerrilha. Nem eu corro da missão e nem você foge da trilha. Não durmo perto de fera e nem brinco com armadilha. Soldado bom não se humilha, ele só vai na vantagem. Só entra em guerra pesada o homem que tem coragem. Eu não enfrento uma guerra só com a cara e a coragem. Já tu faz aterrissagem, navio ancora no porto. Nem vai toada sem brilho e nem sai improviso torto. Que o vivo não quer mais mata pra não ter que volta morto. Vou proteger o meu porto, aeroporto e fronteira. Que eu sei que a guerra é pesada e não é de brincadeira. Eu não vou enfrentar a guerra usando uma baladeira. Soldado bom de trincheira faz sua tropa avançar. Ninguém recebe troféu em casa sem trabalhar. E quem sai na chuva já sabe que há risco de se molhar. Valeu, poeta. Grande Jonas. Parabéns, meu irmão. Obrigado pela presença. Eu quero você mais vezes aqui. Compartilhar com os telespectadores, que são inúmeros desse programa, um trabalho da minha autoria, que tem sido pedido bastante nas cantorias, O Filho do Agricultor, que parece com a história de muita gente. Vamos lá. Tá aí, Jonas Andrade no nosso programa, Bezerra. Encerrando o nosso blog. Vale Jonas, aí. Jonas Bezerra. Perdão, Jonas Bezerra Andrade, um abraço, Jonas Andrade, grande poeta. Simbora. Agricultor, estudioso demais, sonhava em ser um doutor e trabalhar nos hospitais. Porém, a mensalidade do curso da faculdade não tinha como pagar.
Essa notícia correu e a faculdade lhe deu a bolsa pra estudar. Saiu da zona rural, passando necessidade, se mudou pra capital e ingressou na faculdade. Tímido, quase não falava, pois ali só estudava os herdeiros da riqueza. Poucas semanas passaram e os colegas começaram a zombar da sua pobreza. Virou saco de pancada das críticas do dia a dia, o motivo da piada, o alvo da ironia. Zombavam do penteado, da fala, roupa, o calçado e até do jeito de andar. E ele, por ser comportado, sofria tudo calado, nem com seus pais comentar. Até que um dia um rapaz no corredor da escola foi seguindo ele por trás e rasgou a sua sacola. Os livros no chão caíram, todos os colegas riram daquela situação. 10, 12 lhe perturbando e ele adeus se perguntando: por que tanta humilhação? Depois disso, o estudante, pra piorar mais o clima, falou de forma arrogante dos livros pisando em cima. Eu tenho tudo o que quero, casa boa e carro zero, e não demora eu me formar. Volta para o sítio matuto, que aqui não é instituto para pobre negro estudar. Nisso o filho do roceiro olhou e lhe respondeu: o seu pai, por ter dinheiro, comprou de tudo e lhe deu. A riqueza dos seus pais lhe deu bens materiais e não lhe deu educação. Você diz que tudo tem, porém nem tudo faz bem. Você tem câncer e eu não. E pra o sertão só vou voltar quando eu for médico, porque o meu sonho é ajudar pessoas com você. E o jovem nesse momento se lembrou do tratamento do câncer que descobriu. Foi se emocionando e pra ninguém lhe ver chorando, baixou a vista e saiu. Todo mundo amarelou e deixou de lhe criticar, e ele em paz continuou no curso até se formar. Logo assim que se formou, em um concurso passou, foi uma alegria imensa. E o outro, contra a vontade, desistiu da faculdade pra ir tratar da doença. Foi um longo sofrimento, mas até que um certo dia terminou o tratamento na melhor clínica que havia. Recebeu alta, curado, dizendo: Deus, obrigado por não me deixar morrer.
e fez um pedido ao doutor: tire a máscara, por favor, que eu quero lhe conhecer. Mas quando viu o semblante do médico, se arrependeu, porque era o estudante a quem tanto ele ofendeu. Chorou e pediu perdão e agradeceu a missão cumprida pelo doutor. Deus é quem sabe de tudo e valeu a pena o estudo do filho do agricultor. Deus é quem sabe de tudo e valeu a pena o estudo do filho do agricultor.